Oi, gente, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal! Yeah. Então, galera, hoje vai ser um vlogzão do meu dia, entendeu? Hoje eu vou fazer 3 tatuagens, gente, sim! E uma vai ser em especial a vocês, aos meus seguidores, aos meus inscritos, ao meu canal, ao meu Instagram, a tudo que relaciona essa parte da minha vida, a nossa conexão, assim. Eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Eu não sei se eu vou conseguir gravar direito, mas enfim, eu tô esperando o Rinha, gente, que já era pra gente ter saído de casa, mas ele dormiu, gente, ele não conseguiu acordar no horário. Por incrível que pareça, hoje eu não me atrasei por minha causa, gente, foi por causa do bendito do Rinha. Eu já tô pronta, só tô esperando ele acabar de se arrumar, então hoje eu vou pegar o Uber, gente. Eu sei que é quarentena, vou de máscara, tudo certinho, álcool em gel na bolsa. Moço, hoje é de horário, tá, galera? Lá não tem aglomeração nenhuma, é só ele e o cliente. Então podem ficar tranquilos, tá bom? Eu já conheço ele, então eu sei que ele é uma pessoa direitinha, que é bem higiênico com tudo, então eu tô de boas. E isso, gente, espero muito que vocês gostem desse vlog, tá bom? Desse vídeo. Se você gostar, deixa muito like aí no vídeo, porque é muito importante, tá bom? Se inscreve aí no canal, tamo rumo aos 2 milhões, galera. Tamo faltando um pouquinho. Então se inscreve aí, por favorzinho. E segue lá no Instagram, que é esse que tá aparecendo aqui na tela, porque eu sempre tô mais ativa, mostro muito o meu dia a dia pra vocês. E é isso, gente, vamos pro vlog, tá bom? Eu tô um pouco nervosa. Mentira, eu tô nervosa nada, gente, eu adoro uma agulha de tatuagem. Tirar sangue eu não quero não, mas a agulha da tatuagem já fala assim: oi, vem em mim. E é isso, gente, vamos para o vlog. Ultimamente só tenho usado blusão, gente. Quem me acompanha lá no Instagram vê, eu não tô usando muito mais roupinha. Eu tô mais nessa vibe assim de blusão e eu tô amando, confesso. Porque, tipo, além de ser uma roupa muito confortável, é bonita, é estiloso. Mãe, como você se sente quando fez a tatuagem com 17 anos? Gente, ela finge que eu não gosto, mas no fundo ela achou bonitinho. Vou ir com esse tênis aqui, ó, galera. Eu nunca nem usei, né? Porque eu comprei ele, tipo assim, um pouquinho antes de começar da quarentena. Então daí eu não saí pra lugar nenhum, então eu ainda não usei. É isso, gente. Botei o tênis, tô pronto. Agora é esperar a Margarida, né, do Rian ficar pronto, que eu já estou estressada com ele. É verdade. Que coisa mais rica. Deita toda arreganhada, parecendo até um sapo. Meu filho! Ai, gente, amor de minha vida. Gente, kit pra sair de casa, álcool em gel e máscara. Ui! Caiu, misericórdia. Bom dia. Nessa hora eu encontrei com o Rian, daí eu dei uns beliscos nele porque ele se atrasou. Daí eu cheguei lá no estúdio, gente, fiquei morrendo de vergonha de gravar falando, então eu só gravei mesmo e não falei nada. Nessa hora ele tava raspando meu braço, galera, porque tem que raspar pra fazer a tatu, né, senão os pelinhos acabam atrapalhando. E aí ele colou os moldes, galera, da tatuagem, tipo, ele faz a tatu por cima dos tracinhos do molde. Yeah.
galera, tô saindo aqui agora do estúdio. Estúdio não, né? No apartamento dele, por conta da quarentena. Vou botar a máscara. E quando eu chegar em casa, eu mostro direitinho pra vocês as tatuagens e do porquê que eu fiz cada uma. Todas têm significado, tá bom, galera? Quando chegar em casa, eu explico melhor. Beijo. Galera, cheguei em casa agora, eu tô aqui na varanda ainda, vou entrar e mostrar pra minha mãe as tatuagens. Mãe! Oi! Cheguei. Vai tomar um banho logo, tá? Vai passar álcool na mão. Deixa eu mostrar a primeira tatuagem, olha. Meu Deus do céu, Jesus. Eu tenho que fazer só uma, só o Billy, né? Fiz a camerazinha, pessoal. Meu Deus do céu, daqui a pouco pegar um livro, Jesus amado. Oi, gente, hoje é outro dia, fiz as tatuagens ontem, mas enfim, vim aqui agora mostrar pra vocês o significado, falar tudinho. Enfim, começar com essa, né, gente, da camerazinha, que vocês provavelmente devem saber porque eu fiz, ó. Olha que linda, gente, eu fiquei completamente apaixonada nela. E tipo assim, eu fiz ela pro canal, né, galera, fiz ela pro Instagram, pra tudo, gente, que relaciona essa vida, como eu já tinha falado antes. É uma coisa pra marcar a gente pra sempre, galera, então tipo assim, vocês sempre vão estar comigo, eu sempre vou lembrar de momentos que eu tô vendo hoje, do que eu tô conquistando hoje. Enfim, então isso aqui vai ficar comigo, gente, até eu ficar bem velhinha. Daí eu vou contar pros meus netos, pros meus filhos, falar filho, meu filho, mamãe e vovó já foi uma youtuber, entendeu? Enfim, galera, isso aqui que eu vou marcar, né? Então, tipo, vai ficar pra sempre comigo e ter história pra contar disso aqui. O segundo, gente, é o cachorrinho, né? Que é o Billy, no caso, vocês já conhecem aqui, quem me segue lá no Instagram, inclusive, se você não me segue, já me segue lá. É, eu sempre mostro ele por lá, a gente chama o meu cachorro, Billy. Ele é o amor da minha vida, gente, esse cachorro, sério. Deixa eu ajeitar a câmera pra dar pra vocês verem melhor. Olha, ela ficou assim, gente, eu fiquei muito apaixonada nessa e é muito, muito igual ele, gente, vocês não têm noção. Eu vou pegar ele aqui pra mostrar pra vocês. Ó, gente, olha ele aqui, ó. Esse não ficou muito igual, gente, olha. Ficou igual, né, filho? Vai eternizar, gente, pra sempre, esse amor da minha vida. Ele é meu primeiro cachorrinho, assim. Então, tipo assim, eu amo muito ele, gente, é um amor de filho mesmo. Um carinho de filho. Pra sempre, eu também quero lembrar dele, lembrar desse roxinho. Foi por isso que eu escolhi fazer essa. Vocês amaram essa, galera. Eu mostrei lá no Instagram, vocês ficaram doidos. E, tipo assim, eu peguei inspiração no Pinterest. E daí o tatuador, né, que no caso foi o Zangalino. Vou deixar a roupa dele aqui, gente, porque ele arrasa muito nas tatuagens. Ele adaptou direitinho e tudo mais. E a última, gente, foi essa daqui, ó, da perna. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês direito. É uma flor de loto, gente. Eu fiquei completamente apaixonada. Eu fiz na batata da perna. E, tipo assim, gente, ela ficou muito, muito linda, né? Flor de loto é significado, tipo assim, tem vários e eu me identifico com vários. Tem, tipo assim, força, superação. É a capacidade de passar, gente, pelos momentos difíceis e sempre ver um lado bom das coisas, um lado bom da situação. E, tipo assim, eu sou muito assim, então eu amei, gente. Eu amei. Eu tava doida pra fazer uma tatuagem na batata da perna. Daí eu achei essa. Na hora que eu bati o olho, eu falei, é essa. Enfim, gente, eu amei. Essas foram as três tatuagens, tá bom? Não vão ser as últimas, gente, confesso, mas pra frente eu também quero fazer mais, porque eu sou completamente apaixonada por tatuagem. Eu tô com 5 no momento. Quando eu tiver muitas, eu venho aqui fazer pra vocês o tour pelas minhas tatuagens. E daí eu falo o significado direitinho de cada uma, tudo direitinho. O meu plano é ter umas 40 por aí. Mentira, mãe, se você estiver vendo isso, é brincadeira. Mas enfim, galera, essas foram as 3 tatuagens. Eu amei todas. Agora eu tô com 3 tatuagens nesse braço. Essa daqui, galera, eu tenho que reforçar ela. A tinta do tatuador que eu fiz não era tão boa assim. E daí, tipo assim, eu tenho que reforçar ela. E daí o Zangalino vai reforçar essa pra mim. Mas enfim, eu tô com 3 nessa atualmente, nesse braço. Uma nesse, né, que eu já tenho esse leão aqui. E uma na perna, que no total somam 5 tatuagens. Eu sou muito tatuada, muito morena tatuada. Gente, eu sempre quis postar uma foto com a legenda morena tatuada. Agora eu posso. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Comenta aí nos comentários o que vocês acharam, qual foi que você mais gostou. E, enfim, se inscreve aí no canal. Tamo rumo aos 2 milhões, galera. Pelo amor de Deus, se inscreve aí. Falta bem pouquinho. E deixa muito like aí no vídeo, tá bom? Mesmo se você não tiver gostado, minha filha, deixa like, porque me ajuda muito. E me segue lá no Instagram, que eu mostro muito do meu dia a dia. Eu tenho certeza que vocês vão me amar por lá ou não. Mas eu acho que sim, né? E é isso, galera. Beijo e até o próximo vídeo.
dance.